precisamos fazer uma pausa, gente. Reavaliar a nossa situação. Sobrevivemos ao colapso. Vamos sobreviver agora. Rover 2, aqui é Hope 1. Tá na escuta, câmbio. Aqui, câmbio. Preciso de todos os sentinelas na vila agora. Entendido? Sim, senhor. Hope 1, desligo. Ir pra casa ia ser tão maravilhoso. Vamos nessa. A gente tem um plano? Ou é só improvisação, como de praxe? Fiquei impressionada. Isso aí! Tem um cano cerrado aqui. Bora lá! Batido. Detonador! Ah, mas que caralho! Munição! Desculpa, Ray. Vamos nessa. Precisamos ir andando. É meu dia de sorte. O que é bom que assim. Fuzil de assalto aqui. Preciso disso. Cuspidora! Essa merda é tóxica! É, e vê se não volta, ouviu? Cuidado por onde você anda. Podia ser divertido. Não fosse pelas coisas querendo me comer. Bombinhas aqui. Munição!
Cuidado! Um garotão! Eles vão voltar. Se carregando! Vacilei. Tem munição aqui. Oba! Um monte de balas lindas. Fecha a porta, porra!